Meus amados e minhas amadas, que Deus seja louvado por mais um dia que Ele nos permite viver. Hoje, o Evangelho do dia, que é de Mateus, Jesus explica para os seus apóstolos a parábola do semeador. Todos nós recordamos daquela parábola, que o semeador saiu a semear. E o semeador é o próprio Deus, é Cristo Jesus, o grande semeador. E a semente é a palavra de Deus, que é anunciada. E nós somos os terrenos onde esta palavra de Deus cai. E aí hoje nós poderíamos nos perguntar, que tipo de terreno eu sou? Às vezes nós somos aquele terreno de beira da estrada, onde a palavra de Deus é semeada, até que nós acolhemos, mas sem muito interesse, os passarinhos vêm e comem aquela semente. E ela não pode nascer nem produzir. São aquelas pessoas, meus amados irmãos e irmãs, desantenadas em relação à palavra de Deus. É apenas por tradição que escutam, mas sem deixar que a palavra entre na vida e crie raízes. Outras vezes nós somos aquele terreno cheio de pedras, onde a palavra chega e até que nasce. Você já viu aquelas plantinhas que às vezes nasce em cima dos telhados, mas na hora que o sol esquenta, tudo morre. Às vezes somos assim, como fogo de palha, até que acolhemos, mas logo, logo nós deixamos a palavra de Deus de lá, nós cansamos de sermos bons, cansamos de escutar a palavra de Deus. Mas tem também aquela palavra que cai no meio dos espinhos e ela é sufocada. São aquelas pessoas também que, diante do seu poder, da sua riqueza, do seu prazer, deixam sufocar a palavra de Deus, incapazes de renunciar à sua grandeza, o seu bem bom e melhor, o seu bem-estar, para anunciar o Senhor, para dar testemunho dele. E por fim, meus irmãos, tem aquele terreno, o baixão ou massapê, como aqui no interior nós chamamos, terreno bom, onde a palavra de Deus cai, nasce, cresce e produz muitos frutos. Será que nós somos este terreno bom? Desde que nascemos, a palavra de Deus nos é anunciada, ela foi acolhida no nosso coração, ela cresceu dentro de nós, ela está dando frutos. E quais são os frutos que a palavra de Deus produz em nós? Fruto de verdade, de justiça, de fraternidade, de proximidade com o outro. Amados e amadas, vamos hoje parar um pouquinho e nos examinar que tipo de terreno eu sou. Mas também eu posso mudar, trazendo fertilizante do amor de Deus para este terreno bruto que eu sou se transformar em terra boa. Muito obrigado, que o Deus da vida nos abençoe.